Deixa isso daí. O Everton já tá colocando o primo dele pra seguir no TikTok. Eu vou te seguir. No Ticoteco, né, amor? No Tecoteco. Aplicativo, vizinho. No aplicativo vizinho. Ticoteco. Não, gente, olha, o Everton, ele me ensina tudo. Eu que ensinei as coisas marinhas pra ele, entendeu? Ele não sabe nem cozinhar um ovo direito. Relaxe, entre aspas, ele é um marido, é feio, horroroso. E eu achar bonitinho para esse coto feio. Olha, não fala assim com o primo, rapaz. Depois que eu meter hate nele, ele não gosta. Depois, quando você vê no seu TikTok um monte de... Aplica-pico, teste. Pode fazer propaganda, hein? É aplicativo vizinho? É cada coisa. Depois eu vou me derreter em você. Você vai... Aí ele vai bloquear. Vai... Todo mundo que faz isso, ele bloqueia. Começou a doideira. Tem que abalhar essa noite. Ui. Ai. Ai. Ui. Nossa, primo. Essa noite. Ai. É o cantor. Essa noite. Ai. Ui. Ele só sabe cantar isso. Se eu tô aqui pra me divertir, eu vou me divertir. Acho que isso mesmo. Pau. A sogra aguenta. Tem que abanar essa noite. E por você eu bebo mar. De canutinho. De canutinho. Atravesso o polo norte. Shortinho e tudo. Descalço no cão. Em erupção. É barbie. Vai, primo, o que que foi? Viajou na Malonese, foi. Eu vou botar os dois pra gravar um Reels. Viu, dançando. Pro povo ter... Ah, não.